Bom dia para você, cliente amigo do programa Alto Giro. Olha só que bacana, eu sou o Marcos Soares e vou falar para você de várias ofertas que preparamos para você para este final de semana especial, final de semana do Dia dos Namorados. Pega você, sua família, sua eterna namorada e vem correndo conferir as nossas ofertas aqui da Soares Vel Veículos. Temos várias opções de veículos seminovos para você e garanto que uma dessas opções da sua amada está aqui na Soares Vel Veículos. Vamos para a primeira oferta de hoje? Olha só o que preparamos para você aqui hoje. Na primeira opção de hoje temos esse lindíssimo Ford Ka Sedan versão SE, veículo de finíssimo trato, com baixíssima quilometragem, ano 2020-2021. Se você vir hoje com sua amada neste final de semana aqui na Soares Vel Veículos, vai sair para você por apenas R$58.900. Tá querendo a opção mais barata para presentear aí o seu amado ou a sua amada aqui nesse final de semana, o Dia dos Namorados? Temos aqui também Palio Fire, ano 2016, veículo também de finíssimo trato, porque as melhores opções de seminovos está aqui na Soares Vel Veículos. São veículos de procedência, com laudo cautelar, com garantia. Então tá esperando o quê? E as melhores taxas de financiamento. Palio Fire 2016 por apenas R$36.900. Vem comigo que tem mais ofertas aqui para vocês aqui na Soares Vel Veículos. Na terceira oferta de hoje, temos esse lindíssimo Prisma único dono, versão LT motor 1.4. É isso mesmo, motor 1.4 2018, versão LT, veículo de primeiríssima qualidade. Se você vir hoje, esse Prisma vai sair para você de R$65.900. Anota aí, hein? Já pega o telefone e ligue no 3209-7984, que a minha equipe de venda está esperando a sua ligação. Anota aí a oferta desse lindíssimo Prisma para você. Hoje de R$65.900 por apenas R$64.900. Me acompanhe aí que temos mais ofertas aqui para você na Soares Vel Veículos. As melhores opções sempre estão aqui. Só para lembrar você que pegamos o seu carro de menor valor na troca e facilitamos a sua entrada em até 12 vezes em todos os cartões. Então não tem desculpa para você deixar de adquirir o presente do seu eterno namorado ou da sua eterna namorada aqui na Soares Vel Veículos. Para fechar com chave de ouro, olha que lindíssima HR-V versão XL, ano 2019-2020, veículo de finíssimo trato para pessoas exigentes. Você tá, vai ficar curioso, vai ficar curioso na oferta dessa lindíssima HR-V. Quer saber o preço? Nota aí o telefone da Soares Vel Veículos, 3209-7984, ou pega sua eterna namorada e vem correndo aqui para Soares Vel Veículos conferir a lindíssima oferta dessa belíssima HR-V XL, ano 2019-2020. Eu espero a sua companhia aqui na Soares Vel Veículos. Vem correndo para Soares Vel Veículos, porque aqui na Soares Vel Veículos, além de um bom negócio, a gente faz amigos. Música.